O Rio Grande do Norte no ar. Inter TV Serra Mar, toda a região serrana no ar. Inter TV Planície, o norte e noroeste fluminenses no ar. Inter TV Alto Litoral. O tempo todo com você. Inter TV Grande Minas. O tempo todo com você. Inter TV dos Vales. O tempo todo com você.